Oi, gente! Tudo bom com vocês? Então, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do VDC e hoje é Brasil e Bélgica. Hoje vamos ganhar de novo, hoje vai vir uma galera assistir o jogo aqui em casa novamente. Vamos começar um churrasco, os preparativos, já clica em gostei agora que hoje o bagulho vai ficar louco, meu irmão. Você tá maluco, meu irmão? Qual é, Sul? Qual que é o placar hoje, Sul? 3x1? Todo jogo tu fala isso? Todo jogo nada. Sacanagem. Deixa eu botar meu celular pra carregar aqui. Cara, olha o que acabou de acontecer aqui em casa. Há um tempo atrás, minha mãe tava escutando uns gatinhos miando lá em cima, né? Minha irmã. Aí agora a Roseli acabou de subir e achou um gatinho lá no terraço, ó. É um machinho. Ah, meu Deus. A gente vai dar um leitinho pra ele. Porque, tipo assim, aqui no vizinho tem vários gatos. E lá no terraço, aqui na parte da minha mãe, a gente só deixa roupa no varal. Provavelmente os gatos vieram pelo telhado. Alguma gata pariu lá em cima. E provavelmente esse aqui ficou perdido lá em cima. A gente vai dar um pouquinho de leite pra ele e vamos ver se ele come. Vai, gatinho do Hexa. Papa todo, gatinho. Olha, tá com fome, hein? Não tá com fome, não. Tá, ele tá aqui, ele tá mordendo. Meu telefone está tocando. É a cobrança. Tchau, quero não. Vai, gatinho, quando? Tô procurando a mãe dele, ele tá perdido. Melhor botar na mamadeira, Su. Que mamadeira, ó? Não tem mamadeira aí. E agora você me pergunta, o que que a gente vai fazer? Simplesmente não sei. Não tem como a gente ter gato aqui, porque a gente tem 3 cachorros. Se o Bruce já tá atacado ali, ó. Não tem como a gente ter gato aqui, gente. Não tem como a gente também abandonar, né? Se o Bruce pegar esse gato, ele estraçalha. Meu Deus, e agora, mano? Vou subir. Será que tem mais lá? É aqui, ó. Nessa parte aqui fica cheio de entulho, tá ligado? A gente tem que arrumar isso daqui. Que tem muita coisa aqui que é pra jogar fora, outras coisas não são pra jogar fora. Isso aqui é um cômodo vazio, que a gente mais pra frente vai fazer uma obra. Aí provavelmente o gato do vizinho entrou por aqui e deve ter parido os gatinhos aqui, ó. Aqui, tá vendo? Isso aqui é uma bagunça. Isso aqui é um lugar morto que a gente vai arrumar e fazer alguma coisa depois, algum cômodo, sei lá. E aqui fica as roupas no varal, tá ligado? Aí a Roseli achou ele aonde? Aqui, isso? Aqui dentro? Então, será que não tem algum outro aqui, cara, que morreu? Eles devem ter vindo daqui, ó. Deve ter vindo da vizinha. Não, da caixa. Não tem como botar ele aí. Eu tô com medo de botar ele aí e ele cair. Da onde? Daqui? Aqui, ó. Ele deve ter passado num buraco. Ah, tá. E a mãe dele e os outros filhotinhos devem estar ali. Lembra que a gente ficou me procurando? Aham. Cara, e pior que sacanagem, né? A gente não pode cuidar dele por causa do Bruce. Se tivesse, estaria miando, né? É. E se tivesse algum gato morto, a gente ia sentir cheiro. Meu Vou Deus. Vou botar ele no buraco, pra ver se ele passa pra lá. Mas eu fico com medo de botar ele e cair ali e os cachorros pegar. Ele não comeu, não? Tomou leite, não? Não. Tem a mamadeirinha, não, pra dar pra ele? Tem, não. Caraca, tem mais, mano. Ó. Acho que tem mais mesmo. Ó. Vem aí. Cacete. Não, isso aqui dá ali nos cachorros, né? Kiko! Ah! Gente! Achamos! Ai, que lindo! Bota ali junto com a mãe. Ai, meu irmão! Que lindo, Su! Isso que não achou! Cara! Gente, ela tá ali! Olha isso, a mãezinha com todos os bebês. Ai, que lindo. Gente, aquela casa do Kiko ali, que ele nunca entrava. Caraca, moleque. Mãe, tá a mãe com todos os filhotinhos. Dentro da casa, a casona do Kiko que ali a gente deixou aqui. Vários. Mas a mãe tá ali bonitinha, bota uma abinha ali pra ela. Quando eles crescerem, eles vão pra... Deus, filmou? Filmei. Aí, amor, a gente tá. Gente, a gente que loucura. Ali no buraco, que maneiro, tadinho.
que maneiro, tadinhos, tá ligado? Por isso que a Vênus, a gente tirou o plástico. Por isso que a Vênus procurou naquele dia. Cara, dentro da casa do Kiko, amarradona. E aconchegadinha assim, todos. Pelo menos tem uma casa. O problema é quando eles crescerem, né? Começar a sair. E já vai cada um pro lado. E agora, gente, você que é um gatinho e mora em Caxias, vem aqui em casa, tem vários. É, daqui a pouco a gente volta com mais notícias dos gatinhos. Galera, estamos aqui na produção a mil já, no churrasquinho do jogo. Daqui a pouco o André tá aí, a Lu, Vênus, Fernando. Aí, acabou de chegar, mano. É só pegar a câmera que tu chega. Eu falei assim, daqui a pouco o André chega e você... Ah! Tu escutou? Eu gritei. Aí! Caraca, aí! Cadê a Lu? Vai vir sozinha? Eu já tô trabalho. Ah, é verdade. Moleque, acabamos de descobrir... O quê? Que tem uma gata com 5 filhotes no meu terraço. Que Oi. Maneiro! Eu tive que dividir o arroz contigo. Tá bom, tudo bem. Porque só uma eu vou fazer Não comer muito não. E aí, tia? Ai, amor. Vamos beber? Vamos. Aí, moleque, a minha irmã já tinha escutado um chorinho lá em cima uma vez. Aí, outro dia, a mãe dos gatos desceu pra sala, minha mãe tomou um susto. Mas até então a gente achou, ah, deve ter tido por ali, pelo vizinho, e veio pra cá procurar água. Hã? Tá dentro da casa do Kiko, lá no terraço, velho. Casinha do Kiko, lá em cima, 5 gatinhos, branquinho, lindo, de olho azul. Não tem como a gente criar, senão o Bruce mata, né? Vamos botar no Facebook. Isso, divulga, daqui a pouco aparece um. É, mano. A gente quer pegar. Mas aí, lindos. Bora! Nesse princípio. Aí, Dervalho. Mais atrás para Copa. O Brasil marca a saída de bola com a linha de 3 ali na frente com o William, com o Gabriel Jesus e com o Neymar. Pela ele, abertura pela esquerda. Vai daí! O Bruno abriu por ali, ele é perigoso. Ai, meu Deus! E enfiou o lançamento. Ai! Aos pouquinhos, mas o Bruno tem a sua melhor qualidade. Falta. O Braz prendeu a bola e pediu a falta. O resto ele segurou para esperar a cabeça dele. Foi difícil, ele segurou para esperar a falta. E o Fellaini já tomou a dura. Começaram a espantar o Neymar, gente. O Fellaini, uma vez enfrentando a seleção brasileira, essa seleção íntegra da Olimpíada de 2008 em Pequim, acabou sendo expulso. O Fellaini e o Fellaini. Não pode gritar. A Vênus grita, o Miguel fica com medo quando ela grita, tá ligado? Aí ele fica, mamãe, Miguel, mamãe pode gritar hoje, eles não. Sai! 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 Boa! Sai! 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 Caraca! Olhou, vai! Tá muito engraçado! Tem como não ver? Vamos a melhor torcida! Ia ser do Brasil! Manuela me perguntando que lado que o Brasil tá atacando. Escanteio, bora! É agora! É agora, moleque! Thiago, faz de cabeça! Vai de bora, tempo. Thiago! Vai de novo! É agora! Vai, Diego! Diego! Vai! Vai, jogador! Ele chuta e cai, sacanagem, quer ver? Vai, Neymar! Olha o Neymar, olha o Neymar! Olha isso, olha isso! Vai, Miguel! Vai, Neymar! Vai, Miguel! Vai, Neymar! Vai, Neymar! Vai, Neymar! Cachorrinha, mulher! Vai, igual Neymar! Vai, Neymar! Agora só porque falou ele não quer cair! Agora todo mundo vai.
falou 2-1. Bélgica acabou de fazer um gol. Estamos tristes. Primeiro pau, hein? Ah, bateu, bateu. Foi contra, hein? Sem querer. Foi contra, velho. Calma. Pênaltinho? Gol contra, mano. Mentira. Gol contra. Vamos fazer o quê? Vamos torcer, né? Como é que é, velho? Já desisti. Velho, só faltam milhões de horas de jogo ainda. Mas o Brasil vai virar, pô. O Brasil vai virar. Nossa, gente. Fiquei mal agora, hein? Que triste. Do primeiro tempo já. É agora, garoto. Vai, moleque. Vai, moleque. Bora, é gol. Aí vem bola na área fechada. Caraca! Isso! Nada puta! Tá triste. Bateu uma bad agora, hein? 30 minutos do primeiro, 2-0. Mas nem tudo tá perdido. No Japão foi assim, né? Ai, gente, eu tô decepcionada. Tá decepcionado? Carla, é você! Pega lá, lá, lá! É, acho que tá bom. Vai dar sorte. Puta merda, velho. Não acredito, mano. Contra-ataque. Hoje 27 do segundo tempo, 2-0 Bélgica. O bagulho tá louco. E a Vênus não sai lá de cima, tá lá em cima olhando os gatinhos com o Miguel. Acho que a Vênus tá querendo adotar um. Tá brabo. Tamo aqui sofrendo, velho. Vocês já sabem o resultado do jogo, né? Eu ainda não sei, que eu tô aqui vendo ainda gravando. Tá todo mundo tenso, ó. Aí. E o bagulho tá louco, velho. Eu tô rindo, mas é de nervoso. Tá brabo, meus bichos. Tá brabo. É gol! Assim, ó. Cara, tá maluco, rapaz. Isso não, faz no tijolo, cara. Ó, o gol, o segundo. Tem dois fogos, um já foi. Ó, o que eu falei: dois fogos. Um pro empate e um pra virada. Os cachorros, fica louco com os fogos. Meu Deus. É mais um. É mais um, é mais um. É mais um, vambora! Oh, pênalti! Pênalti! Ai, faz um pênalti!
cacete, 2x1, 2x1, ainda tem esperança agora, meu Deus do céu. Nossa! Vamos esperar. Ai, meu coração. Mas aí não consegue, né, mas é triste. E aí, irmão? Agora só. Tá rindo, mas é de nervoso? Não, tô triste, acabou. Mas vou fazer o quê? O time dos caras foi melhor, acabou, pô. Eu vou fazer o quê? Vai ficar chorando? Ah, agora vamos soltar esse fogo aí. Foi o gol que tirou de da Copa, foi justamente com o Matheus no braço. Não, bora lá com ele. Para de falar besteira. Não, agora. Agora imagina esse cara aí falando. Você vai né? Julgar o cara porque a bola bateu nele e entrou. Pô, pelo amor de Deus, pô. Vamos torcer pra quem agora, gente? Bom, já que perdeu. Já que perdeu, eu tô soltando os fogos antecipados pela primeira vez que a Croácia vai ser campeã do mundo. Vamos lá, pra Croácia. Vai, André. Ah, vai ver. Vai, garoto. Daqui a pouco o nego bate na minha porta. Por Croácia, porra! Não, acabou. Torcer pra Croácia agora. Gente, eu tô assim, parece que não acabou o jogo. Não parece que ainda vai pra pênalti, tá ligado? Parece que não acabou, velho. Ah, tô com o pé, é. Olha lá, pé. Antes o Japão tivesse tirado esses filhos da p... Sabe quando tu chega na mulher, pá, chega de assunto, pra namorar, a menina fala pra você, pô, tem namorado. É a mesma sensação. É, tipo, é a mesma sensação. A gente foi torcer pra Bélgica, foi a Vênus. Todo mundo torcendo pro Japão, é a Vênus. Cara, eu tô com medo até de postar o vídeo. Porque no vídeo eu falo, não vai passar da Bélgica, no vídeo que a gente gravou anteontem. Profetizei, mano. Cacete, mano, culpa minha, eu profetizei. Agora a gente tá tentando fazer o passo pra nova música do Diego do Borel. Paulo não consegue, ó. Isso. Um, dois. Olha lá. Rodando. Marcão, você não é negro? Porra. Você tá maluco, cansa muito. Vai, minha colega, que só você vai fazer. Acabou, mano. Vai, cunhada. Calma aí, eu vou botar esse. Nossa, pelo menos a gente tá animado. Não importa, Brasil perdeu. Continuamos a animação. Você que enfiou o rodo no meu c*** na foto. Não, bota o macaquinho. Agora, sem coreografia, minha coreografia. Qual que é a sua coreografia, amor? Pode chegar. Que a festa vai começar. Ah. Aquele lugar que tu ouve falar. Ah, tu senta onde tu sobe, onde tu... vai lá, Su! Me solta, porra! Que isso? Ah, essa é a. Vai lá, Vênus! Vai, Vênus! Olha como tá o clima aqui! Pensei. E aí, Emanuel? Oi, Vitão! Com a cabeça erguida e manter a fé em Deus, o seu dia mais feliz vai ser o mesmo que o meu. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar nem perder, mas procurar evoluir.